Foi ele mesmo, doutor. Mas do que ela está falando, delegado? A dona Quitéria viu o senhor entrando naquela casa, senhora Amadeu. Na tarde do crime. Não é verdade? Eu juro pelos meus filhos. O senhor vai continuar negando? Não. Fui eu. Oh, Amadeu. Por Deus. Não adianta mais eu continuar negando. Fui eu que matei Colo Covarde, delegado. Eu continuo negando. Fui eu que matei Colo Covarde, delegado. Fui eu. Não podem abandonar as fazendas, não podem. Ajuda do papai, minha mãe. Mas afinal de contas, o que é que está acontecendo com aqueles italianos, minha irmã? Eles estão querendo um adiantamento em dinheiro para se aguentarem até o preço do café melhorar e eles poderem vender. Mas que diabo de acordos você fez com eles, Angélica? Não se intrometa, Rosana, que você não entende nada do assunto. Bem, vocês duas não vão brigar por causa disso, não é? É claro que não, ninguém está brigando aqui. Com licença, mas eu estou louca para ver meu irmãozinho. Ah, minha filha. A sua irmã está muito preocupada com a possibilidade daqueles italianos abandonarem a fazenda.